Ainda tá 153. É, eu curti. Grande Gualberto. Grande Gualberto. Quem me invoca? Naquele momento que você pede informação de uma coisa que está sendo vendida, e o cara me te manda um... Ok. Sai mesmo, eu não lembro. Ó, peruquinha. Em nome. Ó, luminoso, estrela cadente, loto sagrada. Sei lá o que é isso. Ah, tá. Desejo de força. Legal. Poçãozinho, isso aqui eu não posso usar ainda. HP mais 100, HP mais 100. Todos os professores, chapéu de bruxa. Tem uma galera full, pelo amor de Deus. O que eu ia fazer?
Tem um peco? Quem diria? De nada, Miganda, tudo bem, Miganda? Bem-vindo à live, Miganda. Tá usando qual programa streamar no Facebook? Eu tô usando o OBS, Open Broadcaster. Usando o OBS. Eu prefiro ele no caso do Facebook, entendeu? No Twitch TV eu prefiro Streamlabs. No Facebook eu prefiro o OBS puro. Achei mais rápido, mais leve. Streamlabs ele tem muita vantagem, tem muito negócio legal, interessante, mas Facebook não funciona a maioria. Eu prefiro o OBS. Quando é direto pro Facebook. Já não fica, acabou não ficando bom. O upload meu é de 30, 30, 35 gira, mais ou menos isso. Aí eu tentei fazer os dois pra pegar, mas no Streamlabs, lá no Twitch TV, a qualidade não ficou muito boa. Não fica muito boa. Aí eu queria usar isso pra poder importar pro YouTube. E como a qualidade lá não fica muito boa, o importe pro YouTube fica ruim. Infelizmente. Tá tudo lá? Ah, tá. Peguei aqui. Acabou não ficando bom, cara. Infelizmente. Deixa eu ver aqui. Derrotar o Nático do Portão Sul, levar o trio de 4 folhas pra. Então eu tô preferindo priorizar. No caso, eu tô priorizando o Facebook. Pra ver no que dá, né? Pra ver se de repente fica melhor do que o Twitch. É legal o Twitch, apesar que o meu caso é bem por diversão. Aí eu tô deixando, tô priorizando o Facebook.
gosto muito do STV com o Streamlabs, por causa que tem muita coisa, muita dono legal, tem muito negócio interessante, mas no Facebook eu tô preferindo usar o broadcast mesmo, puro. Não lembro agora. Será que eu acertei? Cara, essas contas aqui do Facebook é um prato. Aqui eu já fiz tudo, não, né? Apareceu algumas questões. Esse produto consumo não pode guardar no vídeo compartilhado. Descrição: disco de música com ensinamentos mágicos. Vai até o local da caixa de som. A canção registra a história antiga sobre a história de bravos sobre o rei demônio. Graças ao Deus, está cansado. Isso é bolso de valores. Não pode fazer transação. Desculpa. O que você fez com o seu template? Ficou muito bom. Cara, basicamente eu fiz a imagem PNG na. Fazendo um L, né? Assim. E aí o jogo, no caso do emulador, o jogo eu jogo dentro do espaço vazio. Entendeu? A imagem é um quadrado completo. Em PNG. Vai ficar o buraco. Aí fiz o desenho na lateral. Basicamente isso. Os icons é fácil. A tarjeta também é fácil no Google, na internet, aí você acha ela fácil. No caso foi um amigo, o Mihael, que me arrumou. Aí eu editei a gosto e fui fazendo. Os icons achei no Google também. Fazendo. Você pega o tamanho dentro do próprio OBS e você sabe o tamanho de saída de imagem. Aí você faz a imagem já pra ficar nítida. Você pega o tamanho lá, acho que se não me engano é 1000, o básico é 1086 ou 1388, alguma coisa assim, não lembro. Entendeu? Aí você já tem o tamanho de largura e de comprimento pelo próprio OBS. Aí você vai no Photoshop e prepara a imagem exatamente daquele jeito. E vai cortando, fazendo do jeito que você quiser. Depois você joga o jogo dentro do buraco e acerta. Entendeu? A câmera é o de menos, né? No caso, eu fiz um quadrado na câmera, em branco, para fazer um fundo. Aí eu fiz a câmera e coloquei a câmera e fiz
pra ficar um contorno e fiz a câmera. Entendeu? Basicamente é isso. Tava cansado de usar aqueles gratuitos que tem, que também tem muitos bons, né? Gratuitos. E resolvi inventar, dei essa ideia aqui e resolvi inventar esse. Tentei ser. Não chama, ficar aqui na nossa cheguei, que tem um negócio de live às vezes que enche o saco, que é. Do porém. Cadê? Que às vezes enche o saco, que fica feio, né? Fica um negócio chamativo, enchendo o saco, propaganda, alguma coisa. Então eu fiz o meu, redimensionei desse jeito aí. E no caso do Nox Player, OBS e Streamlabs, eu coloquei só, tipo, por gratidão, que eu uso esses programas aí pra poder jogar e fazer a live. Aí eu coloquei mais por gratidão, não, é, não foi tanto por tá ganhando alguma coisa, foi mais por gratidão mesmo. E aí fica como informação, né, pra quem quiser saber o que, que é que eu uso pra jogar ou pra fazer os negócios, eu uso isso. O único defeito, que não é bem defeito assim, é que o jogo, no caso, ainda ficou espaço aqui, porque ele, você não consegue redimensionar, tipo, jogar em largura, depois em altura, do tamanho que você quer. Não, ele é preso, então se você tem que pegar na beirada, ele vai jogar, vai redimensionar os dois igual, por igual, você não consegue acertar por liberdade, entendeu? Aí fica uns buracos, você tem que acertar os detalhezinhos, o negócio. Acaba acertando. Você consegue. Redimensiona aqui e ali, aí você centraliza, né? Faz um negócio e fica, não fica feio. Procurar atacar o mágico com modo alto. Base 10, jogo 10 já. Ah, em reais, é, o valor já tá em reais. Tem. O jogo vende Zen, pra quem não sabe, né? Ele em si vende o Zen. 6kk, 380 reais. Presente limitado. Eu já tenho, eu ganhei. Pensa.
Big Cat, que eu nem lembro o dia que era, tem que procurar saber o que é. Double Exchange, R$380 também. Bitcoin. Dá nome. Ai ai, fragmento. Ué. Tem 1.000? Impressão minha? Ah, tem 1.000. Eu ganhei alguma coisa? Nem sei. Agora acabou as missãozinhas, né? Acabou. Limpou o mapa. Tô fazendo só um teste aqui. Não, pô, não era pra bater não, mas tudo bem. Quero, né? É. É personagem. Segurança da conta, assim. Interessante. Vamos para Porontera. Nossa. Frontera, capital de Honey Midgar. Frontera Mobile.
Bem-vindo à live, Gabriel. Boa tarde. Os ouvidores do Remedium recebem instruções diferentes de skills aqui. Você pode evoluir sua classe e treinar skills, itens extremamente importantes da sua evolução. Cartas de recomendação de Senia e Júlio registrados, né? Processo de mudança de classe a partir do nível básico. Tem pelo menos 3 etapas. Tem entre as provas de mudança de classe de duas partes, a prova escrita, a prova de batalha, depois passar. As coisas que você pode falar com ele. Realmente, cada classe. Resgatado do ものは剣を持って祖国を守るべし。切れ味が悪いぞ貴様の剣。そう、剣の意志。よく見が切れ味が悪いぞ貴様の剣。そう、つまり貴様の心のことだ。 Este é o local. Thank you.
Interessante. Título de esporro de merda. Tá cumprindo o seu dever. Vou matar geral nessa porra. Caramba, não. A foto não valeu?探求心は冒険に終わりはない。
foi. Precisa de um reload, hein? Ai, ai, trabalhar e ainda ajudar. Quest pendente? Não. Vem lá. Ai, cansa. Não lembro como é que é. Eu vou guardar aqui, ó. Ainda dá pra colocar na capa. É esse que eu quero. Ele sobrou 370. Era mesmo?
A mãe chamando, Ju. Eu vou lá com você, amor. Eu vou lá. Vou sim. Já volto, gente. Vamos lá. Mm-hmm.
Ah, essas questzinhas. Acho que ela é muito familiar aí com o tempo. Mas com você. Tá do jeito estranho. Cabeça. Pega o acordar disso.
portão leste contra a pintura do pôr do sol perto da muralha. Não dá pra entender nada, mano. Bora voltar pra fronteira, fazer as missões que tem lá. Não, vou avançando, avançando. Apesar da storyline, fica mais fácil. Poupar de certo modo, mas tá cheio de coisinha pra fazer lá no fronteira. Ah, é.
posse, cara. Posso? Tô fraco com a missão ainda. Eu vou fazer, né? A gente vai fazer, né? Oi. É? Então já desliga o computador então. ねえ、君さ、冒険者のトップになりたいかい？
つなぐスキルをもう覚えたか？
新しい髪飾りに変えましたか？Ju, a mamãe tá chamando. Oi, mãe. Comer, tá? Aí você já desliga. É. Sopinha. A sopa. Tá? Aí você já desliga o computador. Não. Tá carregando o celular do papai. Internet. Thank you.
De novo, mais forte. Vou dropar 50 pra ver o que é aqui. Uma hora e meia de live.
Vou parar um pouco, aí vou continuar no Twitch TV, tá? Aí quem quiser acompanhar o Twitch TV, vou mandar um link aqui, cadê? Faz tempo. Enfim, até... deixar o Twitch TV salvo aí. Vou editar ele, preciso corrigir as coisas dele jogar. Continuo o Twitch TV um pouco. Também tá ficando mal acostumado. Obrigado a todos, uma ótima noite. E daqui acho que meia hora eu volto pelo Twitch. Abraços.